Manda um abraço pro Elivelto aí, mano. Manda um abraço pro Elivelto. Abração, Elivelto. Isso aí, mano. Ele é Deus, cara. Ele é Deus, tá ligado? Então, na verdade, quando você agradece ele, você tem que levantar a mão pro alto. Obrigado, Elivelto. Isso aí. Seguiu o Veltuísmo. Mano. Veltuísmo é a nossa religião. Boa! Tá girando bem, mano. Manda mais um lá. Eu acho que esse eu filmei só o poste ali, velho.